Esse é o mostrador do Neckerman. Bom, infelizmente esse mostrador tem dois problemas. Primeiro, ele estava quebrado aqui do lado. Toda essa parte aqui estava solta lá dentro do rádio. A forma que nós encontramos de reparar foi usando um plástico muito fino, transparente, usando cola aqui na parte de trás e preenchendo as lacunas ali da tinta marrom original que desbotou, talvez até em função de estar quebrado, ela acabou desbotando. Nós preenchemos com uma tinta marrom o mais parecida possível que nós conseguimos fazer misturando tintas aqui. E ficou até que parecida. Não ficou perfeita, mas ficou parecida. Bom, esses mostradores de vídeo, eles têm um problema. E não é só desse rádio. O problema acontece quase sempre. A tinta em cima do vidro desbota com o tempo. Ela descasca, né? Aqui dá pra ver, ó. Essa aqui é a faixa de cima, a faixa de ondas longas, ó. Ela é em kHz, né? 150 kHz, dá pra ver. Aqui dá pra ver 200, 260, 300 e 340. Mas já está bem desbotado. Por algum motivo, essa faixa se preservou. Mas as outras faixas, aqui embaixo, as faixas em ondas médias, ondas curtas e FM, elas infelizmente desbotaram. Elas desapareceram. A tinta sumiu, né? Ela descascou, ela ressecou, descascou e desapareceu. Bom, o que que a gente pode fazer? Recorrer à empresa que faz o clone. Só que infelizmente a empresa não aceitou o trabalho. Eles disseram que há tanto detalhe aqui nessa arte que o custo para montar a arte seria tão alto que inviabilizaria essa impressão. Então a gente tomou uma decisão de reformar então aqui, né? Fazer o conserto dessa parte quebrada, fazer o reparo, né? E aqui é onde deveria ter as escalas. Quais são as escalas que nós temos que ter aqui? Bom, a gente já sabe a faixa de frequências do rádio. Em FM, ele vai de 87.5 a 100 MHz. Isso é bem interessante, né? Nós estamos em 2023 e os rádios já há muitos anos, desde os anos 1970, eles vão até 108 MHz. Nesse caso, a frequência vai até 100 MHz. E o que então nós fizemos, que pode ser considerado um paliativo, mas é uma forma de, pelo menos, permitir que o proprietário consiga identificar as frequências na sintonia do rádio. Vamos falar de FM. Aqui embaixo está a faixa UK, que é FM, né? E a gente começa aqui em 87.5, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Essa é a faixa de FM. Não é tão difícil, eu sei que é pouco didático. O ideal é que estivesse impresso aqui as frequências, como originalmente o rádio era, mas infelizmente nesse momento isso não é possível. A não ser que o proprietário consiga na sua cidade uma empresa que aceite fazer esse trabalho, né? Que aceite fazer esse clone. Como nós estamos publicando o vídeo e ele a partir desse momento se torna público, se o proprietário quiser aguardar, buscar uma solução ou uma empresa que se proponha a fazer um clone, uma réplica desse mostrador, não há problema. Nós adiamos o envio do rádio
e podemos enviar só o mostrador para ele, para a empresa que aceitar esse trabalho. Nós não conseguimos. Quando nós vamos para ondas curtas, aqui o K, né? Aqui. Não sei como se pronuncia, não vou tentar. Mas aqui é onda curta. E a faixa de onda curta vai de 6 a 19 MHz. Então nós seguimos a mesma lógica. Na faixa de ondas curtas, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 MHz. Bom, vamos para ondas médias, o M. E no M, em ondas médias, nós temos de 515 a 1650 kHz. Então, aqui em cima, nós marcamos 600 kHz, porque é pouco provável que as estações abaixo disso, que tenha estações abaixo disso, mais 515 seria esse primeiro risquinho. 600 kHz, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700. Essa solução então que encontramos, mas estamos abertos a sugestões e se for da vontade do proprietário procurar uma empresa que aceite fazer esse clone, nós poderemos enviar então esse mostrador para que se tenha uma situação de perfeição aqui. Nesse momento não é possível.